tá? Aproveita que vai honrar. Espero que você tenha tá bom? Nosso recado pra ele aqui no telefone. Fala, manda um recado. Você vai ser o presidente. É isso aí. Então, beijo, né? Você tem de volta. Olha no fundo dos meus olhos. Tudo bem, obrigado, carinho. Você vai votar nele por causa de quem? Bolsonaro, porque ele venceu a Globo dentro da Globo. Seu pai é um exemplo de um homem de caráter, um homem de confiança, encarou a dor, bonito. Aê! É o Vitinho, ele é o cachorro do meu esposo. Meu esposo, ele colocou o nome nele aqui em homenagem ao mito, porque Bolsonaro é um mito e ele é o Vitinho. É a única esperança que eu tenho. Vamos chegar lá. A luta é minha e sua.